Todo inverno é a mesma coisa. Você geralmente pensa, bem que eu poderia ter uma lareira para manter a minha casa aquecida. E foi pensando nisso que a Foguearte desenvolveu a melhor linha de lareiras a gás do mercado. Sucesso absoluto desde 2012. Nossas lareiras possuem um design moderno e diferenciado, visando agregar um novo conceito de bem-estar e aconchego. Se adaptando a diferentes tipos de projetos, fabricamos lareiras a gás em 5 tamanhos diferentes, que variam entre 60 e 150 centímetros. Possuímos 2 tipos de acabamento, o aço carbono pintado na cor preta e também as de inox escovado, que geralmente combinam com tudo. Pensando na segurança e bem-estar de sua família, temos o opcional de chave de segurança, uma maneira de proteger as crianças e evitar que elas acendam a lareira. As lareiras a gás são excelentes para aquecer e decorar, precisando apenas de um ponto de gás, um ponto de tomada, uma base de pedra que servirá de suporte para a lareira e somente em casos muito específicos, uma chaminé. Simples, não é mesmo? Tudo isso só foi possível pela nossa grande experiência na área, aliada a engenheiros altamente especializados. Além disso, nossa produção possui um rigoroso controle de qualidade, atendendo aos requisitos das normas técnicas nacionais de segurança e desempenho. O pós-venda diferenciado é um show à parte, oferecendo todo o suporte necessário para que a instalação e cuidados do dia a dia de sua lareira a gás sejam os melhores possíveis. Para adquirir a sua lareira a gás da Foguearte é só acessar a nossa loja virtual www.foguearte.com.br. Em caso de dúvidas, entre em contato com a nossa equipe. Temos especialistas para te auxiliar durante a sua fase de projeto. Será um prazer conversar com você por telefone ou WhatsApp. Espero seu contato!